Cabritenberg, un cerro de apenas 78 metros de altura, awetawak silenciosamente, ribe awanan di Caracas Bay, ispanse water. Pero 660 soldados de Guardia Nacional y nan capitán, Pedro Luis Brion, apone que cerro que su nombre queda sellado en nuestra historia. 660 soldados de Cochou, un capitán, un forte de peligro, un enemigo común. Esa que te vira conocido en nuestra página de historia como la Batalla de Cabritenberg. E aí, até 1805, viaje mais, inglês na apresentar a nos havas com 7 barcos de guerra. Antes, o gebouw aqui não estava de ataque, que me podia imaginar que o quarantena gebouw não estava de existir. O único coisa que existia aqui banda estava de batreio, forte chiquito, que chama The Uitkijk. E o Jackie, inglês na subi, toma controle de The Uitkijk, e vai mais hora subi para Cabritenberg. Já como nós estamos aqui, não tem um melhor caminho para nós poder uma e bateria aqui de Uitkijk da tal. Mas para nós CCC, nós temos que subir para arriba. Se você vai dor de matar aqui, vou mirar a muralha que antes estava de Uitkijk. Vou mirar o que a sobra diz. Então, você quer que eu mire de Uitkijk, você tem uma boa vista para agora o inimigo mestre Bini. Então, não pode ter uma vista para Bini, agora não está Bini de um barco grande. Para o inglês, não é que não. Você não Bini à noite, plus de um bote chiquito. Não toma controle. Vai na direção de Cabritenberg. Vem lá Cabritenberg aqui. Jackie, não vai abaixo, então sube vai até aí arriba. Arriba a ponta de Cabritenberg. Arriba Cabritenberg, tá tem um piquete. E o piquete que não está tendo guarda, mas no momento que ele mira mais ou menos 100 ingleses que vêm arriba de lá, e que vem mais hora, ele bate a carreira e vai. Mas sobre isso, o que é um gente só vai fazer contra 100? Aqui não tem um tremendo vista riba tanto Fort Bakenburg como Cabritenberg. Então o que é inglês não é assim? Ora na subi vai ter riba na Cabritenberg, na subi vai hasta com canhão. Então ora na chega riba, na começa a los bala riba Fort Bakenburg. Fort Bakenburg não por assim nada, para sobra é mais difícil mesmo para borrisa e canhão e mecnan riba Cabritenberg. Inglês não está por baixa bala, vai gol, 5 não por aí a contesta de Fort Bakenburg. Mientras o bombardeio está tomando lugar riba Fort Bakenburg, aqui não, Major Schwartz apara e analisa a situação. E ora ela mira Cabritenberg, ela queda assombrada, tem muito mais tanto soldado inglês que ela antecipa. Major Schwartz. A para o que a situação dele vriz. Contraína é, Brion o que a situação e lhe dá ordem para atacar Cabritenberg para inglês não sair no rui by Mesfejei. Pero, se você não sabe algo de Ezeiro na de Cochou, tem algum coisa que você tem vasto na nama, você tem sempre em frau? Você tem algo com milhão de Ezeiro? E também é clip na mesa, é clip na porta basta escarpe. Tudo é coisa que é um obstáculo, não?
ku e yuko shona mesera tene kuenta kune ora nanda tingu ataka e seru. Pero ti un detalhe komi no konta bos nan dice. Ando se ita ku ture kosna ki a soso de a noche. Bobo imaginabu kon ferfelo e kosa ita bira si budingu a se kosa ki nan a noche. Super ferfelo ita bira. Pero nan alogra, na subi e banda West, ku te banda di mas ferfelo ku timpa bo subi e seru e. Pero dor ku na subi e banda West, ingles nan ayunan ku un sorpresa grande na no anticipa e kosa e. Ando, ora Brion ku su soldanan, a subi e nan. Nang persegue inglês na corre pa nang bida, laga turcos atrás, tinge inglês nang abula na awa pa sine escapa nang bida. Assine, Brion a derrota. E dia é, junto com seus 160 soldados, super potência de mundo, Inglaterra. Quizás, batende uma notícia que eu não antecipar. Ando bota pensando, que como ibea se war? Well, me queria encorajar o bisabo, não paralisar. Não queda parar em não. Ao contrário, assim maneira David. Ora, tu renda estava a tener Goliat assim bofão de Senhor. Tu renda espanta e não tu a paralisar. Pero o que David, o que ela hace? Ela avisa a mim por enfrentar o gigante. Mientras tu renda o com grande e gigante está, David o com grande, su Deus está. E ela avisa o gigante assim aqui, não. Ela avisa Goliat. Abo ta bini ku lanza, abo ta bini ku spada, pero ami ta bini de nombre di Señor Dios Todopoderoso. E saki mester ta nos actitud, te saki ta e actitud ku da conquista seru nang manera Cabritenberg. Mita ki nang na top di Cabritenberg, ti spensa kon foi Jackie nang a bombardia Fort Bakenburg. Te kuende na mester a Huey, pero danke na un grupo di soldati valente. Na non mi resero che nan come desventaja of impossibilità. Per na subie e nan da ti un corazon di valentia e na vencer. Cristo Jesus te dona nos e mesmo un corazon e pa nos tambe po conquistar nos gigante nan pa nos tambe po vencer e ser cabrito nan con nos te enfrenta. E se acaso você tenhava de luta e você sente que a escuridão rondonava, você acorda com Brion, com seus 160 soldados na vitória, à noite. Mas mais ainda, acorda com a Bíblia que avisava que para bom gente, uma luz sai de tiniebla. Depois, para o piano de Deus, o salmista avisa, nem tiniebla não te esculpava, à noite está mesclado de dia. E da luz e bo passo de momento na di luce. E da luz e bo passo ora difficoltà nan presentar. Corda cu Jesus avisa. A mi da e luz pa mundo. E son cu seguimi, non ta cana nunca den scuridade.